O medicamento Artritec, ele é indicado para o tratamento dos sintomas da artrite reumatoide e osteoartrite, doenças das articulações, aliviando a dor e a inflamação. Ele apresenta aí propriedades anti-inflamatórias contra dor e febre. Ele age inibindo preferencialmente aí o funcionamento da enzima responsável pela essa inflamação. O tempo médio para o início da ação é de 80 a 90 minutos após essa ingestão do comprimido. Você não deve usar o Artritec se tiver alergia a qualquer componente da fórmula, se teve asma, pólipos nasais, inchaço da língua, lábios e gargantas com placas elevadas na pele também e geralmente com coceira após o uso de ácido acetilsalicílico ou outros anti-inflamatórios. Também não deve usar o Artritec se tiver úlcera ou perfuração gastrointestinal, tá? E lembrando também que pessoa que tiveram aí uma recente doença inflamatória intestinal, doença de Crohn ou colite ulcerativa, sangramento gastrointestinal ativo, entre outros. Lembrando que ele é contraindicado para tratamento da dor após cirurgia de revasculação, tá? De miocárdio ou angioplastia. Esse medicamento é contraindicado para menores de 12 anos durante a gravidez e amamentação e deve ser utilizado por mulheres grávidas, não deve ser utilizado por mulheres grávidas aí sem orientação médica ou do algum cirurgião dentista. Os comprimidos de Artritec devem ser ingeridos com um pouco de água ou com algum outro líquido, juntamente com alimentos. Você deve seguir as doses recomendadas pelo seu médico, tá bom? No caso da artrite reumatoide, é 15 miligramas por dia, conforme o tratamento do seu médico, tá? No caso da osteoartrite dolorosa, de 7,5 por dia. Caso necessário, o seu médico pode aumentar a dose, tá? No caso dos adolescentes utilizar esse medicamento, a dose máxima diária recomendada para eles de 12 a 18 anos de idade é de 0,25 miligramas e não deve ultrapassar os 15. Olha, ele é contraindicado para, como eu falei, para as crianças menores de 12 anos de idade, porque não permite a dosagem adequada em crianças desta faixa etária, tá bom? É sempre importante lembrar, gente, que qualquer medicamento você só deve utilizá-lo sob orientação e prescrição do seu médico, tá bom? Então, sempre ficar atento a tudo isso, porque é muito importante não ficar aí se automedicando. Converse com seu médico a respeito desse medicamento, se vai funcionar para você. É sempre importante conversar a respeito, tá bom? Comente aqui embaixo se você faz uso desse medicamento, como que está sendo o tratamento, tá bom? Se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilhe, se inscreva aqui no Artrite e fiquem todos com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Lembrando que as redes sociais do Artrite estão aqui na descrição do vídeo, principalmente o grupo de apoio do WhatsApp, onde você pode participar. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!